Paulo? Pra você? Pra mim? Você gosta tanto de chocolate? Hã? Gosto mesmo. Pra ter certeza que continuamos amigos. Ah, chegou. Tem um dia bem doce, Gopal. Com ele, você viu? Me deu presente. Um bom de chocolate do mais caro. Baguan que ele é. Eu, se eu juntasse uma vida inteira de roupas, eu conseguiria comprar isso. Viu como ele ficou feliz? Ah, que bom que você teve essa lembrança. Não foi? Foi. O psicopata não tem limites morais, Marcelo. E como ele não tem limites, é capaz de lançar mão de qualquer coisa para chegar onde ele quer. Atropela o que estiver na frente. Se alguém estiver atrapalhando seus objetivos, ele mente, engana, calunia, assassina se for preciso. É aí que eu queria chegar, doutor. Tira da frente. Ele tem uma meta. Se alguém estiver atrapalhando, ele tira da frente. Seja como for. Tchau. Mais o mesmo comigo, Murilo. O que aconteceu? Não, não aconteceu nada em especial. Não sei. Alguma coisa se quebrou. Você sente isso? Eu sinto nitidamente. É, comigo também, Silvia. Ele é muito econômico. Ele liga pouco, aí liga pra perguntar da empresa. Jamais perguntou de você. Jamais perguntou da gente. É, eu vou conversar com o seu Cadore, sabe? Vou conversar o quê? Ué, sobre o que tá acontecendo. Se ele tem alguma desconfiança de que a nossa relação começou antes do Raul morrer, porque só pode ser isso. E se for, quero que ele me fale, olhando no meu olho. É difícil conviver com esse clima de desconfiança. Ah, mas é um absurdo, né, Murilo? Eu acho um absurdo uma coisa dessas passar pela cabeça do seu Cadore. Silvia... Ele não conhece a gente de hoje, Murilo. Ele te conhece há anos, ele me conhece há anos. Conviveu comigo no meu casamento. É um absurdo isso. Não é um absurdo. Ué, como assim? Tem coisas que você não sabe. Ué, o quê, por exemplo? Eu não sabia também. O quê, Murilo? O seu Cadore descobriu a conta onde o Raul colocava o dinheiro que ele tirava da Cadore. Ué, mas que ótimo, então. Finalmente, isso não é bom? Porque não é bom? Seria se essa conta não tivesse sido fechada, Silvia. Depois da morte do Raul. Ué, como assim? Meses depois da morte do Raul. Quem fechou? Não, peraí. Nós? O seu Cadore acha que nós fechamos essa conta? Que a gente tem alguma cumplicidade com o Raul? Deve passar isso pela cabeça dele, Silvia. Ah, não, mas isso é absurdo. Eu não admito que o seu Cadore pense alguma coisa dessa a meu respeito. Aliás, desde quanto que você sabe disso, hein, Murilo? Por que você não me falou antes? O que você vai fazer? Ué, vou ligar pro seu Cadore, claro.